pessoas. Às vezes, uma empresa de 3, 4 pessoas é mais fácil do que mudar rapidamente do que uma empresa de 16, uma empresa de 30. Eu tenho trabalhado em empresas de milhares de pessoas. Então, como você faz com que aquela informação de melhorar em um determinado processo, em uma determinada cultura, atinja todas as pessoas da mesma forma, uma vez que todas as pessoas são diferentes? Então, é um grande desafio. E é um desafio interessante também quando você tem a obrigação de levar essa transformação para as empresas, para as pessoas, para os projetos. E você também tem que fazer isso em casa, né? Nos seus projetos, nas pessoas com quem você se relaciona diretamente ao seu redor. E é sempre algo desafiador tentar melhorar continuamente. A minha ideia é trazer para vocês aqui essas reflexões com relação à qualidade baseado no programa 5S, que é um programa que trabalha assim, o desenvolvimento de cinco sensos, que é o senso da utilização, o senso da ordenação, o senso da limpeza, o senso da padronização e o senso da disciplina. Depois de um tempo você decora. Mas cada senso desse, ele está relacionado a tantas coisas que quanto mais você procura entendê-los e quanto mais você procura aplicar esses sensos, mais você se torna sensitivo para isso, mais esses sentidos ficam mais alerta ao ponto de você ter a capacidade de identificar oportunidades de melhorias em tudo, em tudo. Então, hoje eu estou fazendo esse comentário porque sempre eu começo o dia muito cedo, eu gosto de acordar cedo, tentando melhorar continuamente. Então, eu procuro inicialmente descartar as coisas que não são úteis no meu ambiente de trabalho. Depois, eu vejo se há a necessidade de fazer uma ordenação, colocar as coisas que são realmente úteis nos lugares mais apropriados para que eu possa usar. E procuro fazer uma limpeza, se for o caso. Um resto de café ou simplesmente uma poeirinha. É difícil fazer isso, mas é necessário. E ao fazer esses processos dentro de casa, dentro do meu próprio escritório, dentro das minhas rotinas do dia a dia, eu percebo que demora pouco tempo, na verdade, demora 5 minutos para fazer isso. Você começa o dia com as coisas já super bem encaminhadas, tá? Então, a melhoria contínua é possível, é uma busca individual e você pode levar isso para dentro do seu negócio, do seu projeto, dentro da sua empresa, tá bom? Essa é a nossa reflexão de sustentabilidade hoje e a gente se vê no nosso próximo encontro. Até lá!